Dois homens maus procuravam por ouro e vasculhavam a mata e cavavam o chão, e um deles encontrou uma grande pepita de ouro. Os dois viram ao mesmo tempo e puseram as mãos juntos sobre aquela grande pepita. Como eles eram sócios, eles teriam que dividir o achado, e eles estavam perto de várias plantas venenosas. E um deles disse o seguinte: eu acho que o mais corajoso deve ficar com esta pepita de ouro. E eu vou provar para você que eu sou o mais corajoso. Eu tenho coragem de comer esta planta venenosa e não vai me acontecer nada porque o meu corpo está fechado. E eu aposto que você não tem coragem. E o outro disse: eu duvido que você tenha coragem de comer esta planta venenosa. Se você comer, pode ficar com a pepita de ouro. E o outro disse: eu como e não vai me acontecer nada, porque eu sou corajoso. E o outro pensava: idiota, quando ele comer esta planta venenosa, ele vai morrer, e eu ficarei com a pepita. E o outro então, pegando a planta venenosa, comeu aquela planta e mastigou e engoliu, e deu risada e disse: eu não te falei? Meu corpo é fechado. Eu comi esta planta venenosa e não me aconteceu nada. Esta pepita agora é minha. E o outro, vendo que havia perdido a pepita, ele disse: não, eu também posso comer a planta venenosa e provar para você que eu também sou corajoso. Ah, eu duvido que você come. E ele pegou a planta venenosa e comeu também. E disse: viu só? Viu só como eu sou corajoso? Agora a pepita também é minha. Porém, o primeiro que havia comido começou a passar mal. E começou a ter cólicas. E de repente, caiu duro e largou a pepita da mão. Estava morto. O outro, porém, pegando a pepita nas mãos, disse: que sorte, eu fiquei com tudo. Porém, ele começa a sentir cólica e não deu 5 minutos. Ele teve uma convulsão tão terrível e também morreu. Jesus disse que o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Que a avareza é pecado. Isso é tolice. Jesus disse: o que adianta para o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Meu amigo, minha amiga, existe algo mais precioso do que o ouro, existe algo mais precioso do que a prata, e você precisa tomar posse disto. Mas não é através de desafios ou coragem, ou dizendo que o teu corpo é fechado, mas pelo contrário, abrindo o teu coração e recebendo Jesus Cristo como teu Salvador. Porque não existe dom, nem presente, nem dádiva maior do que aquela que diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho único, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna.